Doutor, com 44 anos é possível já ser encaminhada para fazer ovodoação direto, sem nunca ter feito FIV antes? É possível sim, porque dependendo da experiência que tenha o médico, dependendo das expectativas, dependendo se da decisão de vocês, a decisão, eu sempre digo, não é do médico, não é o médico quem define o que você vai fazer. Quem define quem vai fazer é você e teu marido, porque ninguém pode obrigar você a engravidar com ajuda da ovodoação. Isso não é uma sentença. Doutor, é um caminho longo? Sim. Doutor, eu não menstruo faz 1 ano e meio. Ok, aí sim é muito difícil. Se vocês não menstruam, é muito difícil a gente conseguir óvulos. E se estamos depois dos 40, mais difícil ainda. Quando não menstruam e acabou de parar, como esse caso que comentava de uma amiga, 3 meses, existe possibilidade que ele esteja numa fase difícil, existe a possibilidade de melhorar de alguma maneira, suplementações, que possa talvez ter algum grupo de folículos que apareçam, e aos 37 anos o potencial de 1 ou 2 óvulos é necessário. Mas se eu parei de menstruar aos 43 e estou com 44 anos, sim, passamos para ovodoação, porque é muito, muito difícil conseguir mais óvulos. Então, 41 anos ainda dá para fazer sem biópsia? Dá sempre. A gente sempre tem que saber que a biópsia também é a escolha do casal. Há pouco tempo transferi umas pacientes, e tenho mais uma paciente para transferir, de 46 anos, que não tem biópsia. Já fizemos tratamentos com biópsia, mas não é obrigação para vocês fazerem biópsia. Não é uma obrigação que o médico tem de fazer biópsia. E em casa, vocês têm relações para engravidar e param de ter relações porque não tem biópsia? Não, é uma escolha do casal. O médico orienta, a decisão é do casal. Nós estamos aqui para ajudar vocês, não para obrigar vocês a fazer um ou outro tratamento. Boa noite, doutor. Tenho 42 anos, antimileriano de 0,4. Ainda posso engravidar com meus óvulos através de uma FIV? O meu esposo tem varicoceles bilaterais. Realmente sabemos, 0,4 aos 42 anos, esse hormônio antimileriano, ele está praticamente normal. Porque eu sempre explico, minha filha, que mede 1,35 m, ela é baixinha? É baixinha, mas para a idade dela, ela está bem. Então, se eu tenho 42 anos e minha reserva ovariana é baixinha, sim, é baixinha, mas para a idade sua, ela está bem. Então, está dentro do esperado. É possível sim, sim, precisa de um esforço maior do que uma mulher que tem uma reserva ovariana maior. Só consigo pensar, não tenho tempo que passou e que não foi vivido com os tão sonhados filhos. Sempre existe possibilidade da gente mudar a história de vocês. E eu tenho uma paciente que ela um dia chegou e perguntou: doutor, eu passei com o ginecologista e o ginecologista falou que eu estou como uma menina de 30 anos. E nós levamos 10 anos casados com meu marido e nós pensamos que era impossível ter um filho. Ela teve sua filha com 61 anos. Foi de ovodoação, obviamente, mas ela tinha casado com seu marido 50, com seu segundo casamento, estavam criando uma nova família, e aos 60 anos ela engravidou e nasceu com 61 sua filha, e essa filha tem hoje 9, 10 anos. Então a história pode mudar. Sempre, ainda que não tenhamos feito tudo o que precisávamos, em qualquer momento a gente pode fazer outras coisas de outra maneira também e mudar essa história de vocês. Há 40 anos, hormônio antimuleriano 0,4, novamente, hormônio antimuleriano, ele nos vai dizer se temos mais ou menos, mas ele não é uma sentença. Tem um hormônio antimuleriano menor a 1 depois dos 40, é super frequente, ou seja, é o mais frequente. FSH de 5, já sou mãe e tentamos o segundo. Trompas, ok. É possível sem FIV? É você que tem que nos dizer se é possível sem FIV aos 40 anos. Hormônio antimileriano não diz se você vai engravidar ou não. Ele não tem nada a ver com isso. Ele só tem a ver com que se você, na estimulação, terá mais ou menos óvulos. Se tua reserva ovariana vai ir para mais longo tempo ou vai acabar antes. Mas aos 40 anos, o primeiro a fazer é tentar em casa, espermograma, trompas, e se não engravidou em 3 meses, sim, correr para especialista. Assim ele pode te ajudar e você não perde tempo e não perde essa chance de ter tua segunda gravidez. Doutor, perdi muito tempo procurando outras clínicas, hoje 47 anos, hormônio antimuleriano 0,13. Assim como acabei de comentar, existem poucos relatos e trabalhos científicos
com gravidezes aos 47 anos. Provavelmente, não só pela probabilidade do embrião ser normal, que falamos que os 44 anos, por cada embrião, é menor a 10% a chance dele ser euploide, aquilo que tem informação normal. Mas, também, por que tem tão poucas pacientes? Por que é difícil uma paciente fazer 10 fertilizações, 10 captações? Ou, às vezes, a reserva ovariana, como, por exemplo, nesse caso, nos dará um ou dois óvulos, o que vai diminuir ainda mais a probabilidade. Então, sentar com seu médico, discutir. Doutor, eu quero tentar... Sempre são vocês, existem alguns países onde depois dos 45 anos não tentam com óvulos próprios devido a essa estatística. Infelizmente o tempo passa, é dessa maneira que vocês têm que ver, enxergar e definir qual é o melhor caminho para vocês percorrerem.